Penedo, a cidade do meu pai, da minha família, grande pai da família, e 3 meses por ano eu passava aqui, desde que eu nasci em 55. Eu acho uma cidade fascinante, principalmente pelo histórico dela, de ser sempre uma cidade muito propositiva, uma cidade que sempre, desde da sua fundação, né, a terceira vila do Brasil, e é uma cidade que sempre teve uma economia muito forte até os anos 70, quando o Rio São Francisco começou a ser assassinado por conta de um excesso de barragens. E aí eu acho uma cidade muito interessante, muito presente em várias áreas, uma cidade muito cultural, uma cidade que sempre teve uma educação bem forte, até os anos 70. Era uma cidade que a gente era acostumada a ver como o rio era presente, muito presente, era fundo, as ilhas elas sumiam e de repente surgiu uma pontinha de uma ilha. E hoje você vê ilhas que se formaram porque o rio está muito vazio, está muito, não diria a palavra morto, mas ele está adormecido e por falta d'água. Então é um rio que sofre de falta d'água hoje. Navegar é quase impossível. A balsa que atravessa, ela vem em zigue-zague para escapar dos bancos de areia. Você é capaz de pegar a conchinha do mar. Nós estamos a 40 quilômetros do mar. E aí, eu acho que a cultura sofre muito. Era uma cidade que tinha palcos e mais palcos. Esse que nós estamos aqui agora, por exemplo, é o primeiro teatro de Alagoas, metade do século XIX. E você tinha, cada casa tinha um piano, vamos dizer, uma casa de elite, estamos falando. Mas ao mesmo tempo você tinha regiões de quilombo, que sempre tinha uma coisa muito ligada com música. Então é uma série de atividades culturais muito fortes que foram desaparecendo. O festival começou em 75 e eu ainda era um adolescente que gostava muito de cinema. E eu me lembro muito porque, assim, desde de criança aqui em Penedo, eu assisti uma média de 4 filmes por semana. Porque o Cine São Francisco tinha 2 filmes por semana e o Cine Penedo tinha 2 filmes por semana. E a gente, religiosamente, do mesmo jeito que a gente ia na igreja, a gente ia no cinema, que eram duas coisas muito fortes aqui, a religião e a cultura. E o Cine São Francisco, para mim, era um cinema internacional, era um cine de 1.200 lugares. Uma vida pujante, pipoqueiro na porta, assim, filmes modernos. O curioso do Festival de Cinema era que você tinha a chance de ver, desde grandes atores que vinham participar do festival, como eu via ali a apresentação de filmes de Super 8. Então você tinha o underground e o upperground, quer dizer, você tinha os dois lados acontecendo simultaneamente na cidade, o filme 35 mm e o filme Super 8. Duas bitolas bem diferentes e, né, bastante curiosamente convivendo harmonicamente. Havia debate, havia histórias, havia uma questão. E aí havia uma experimentação estética de um lado com Super 8. E havia um conteúdo, o Kaká Diéguez, por exemplo, lançando Bye Bye Brasil aqui, esse tipo de coisa, ajudou muito na minha formação. Alguém quer saber alguma coisa? Eu, Lorde Cigano, discípulo de Nostradamus e de São Malaquias, o vidente que já adivinhou a morte de 3 papas, estou disposto a satisfazer a curiosidade de vocês. Está bem, não precisam perguntar. Vamos nos concentrar e as suas perguntas chegarão até a mim por telepatia. Telepatia, a comunicação das mentes privilegiadas, como o nome diz. Vamos nos concentrar. Silêncio. Ah, eu estou ouvindo alguém da plateia que quer me fazer uma pergunta. Pode falar? É lá de cigano, pois não? Estou ouvindo a sua mente. Estou vendo o que você me pede. Estou vendo o seu morto querido. Ele está aqui diante de mim e pede para você não chorar mais.
Ah, ele está bem, sim. Ele sente saudade, mas está bem. É. Ele está no reino de Deus, com os anjos. E lembro, assim, é que é difícil lembrar de nomes de filmes Super 8. É difícil, agora é difícil recordar, porque são filmes que ali valia muito mais a sensação do que a sensação de estar vendo uma coisa nova do que eu considerar que aquilo era um filme, enfim. Mas havia muita gente aqui fazendo filme. Tem um filme muito interessante que era um Super 8 que contava uma trajetória de um livre atirador que era contratado para assassinar um empresário. Daí foi filmado parcialmente no Cine São Francisco. Um filme todo de suspense feito Super 8, com uma linguagem bastante experimental, que era um filme feito por cineastas locais. Ideal, onde funciona hoje o Teatro 7 de Setembro, eu assisti um seriado de Os Três Mosqueteiros. Eu devia ter uns 10 anos, mais ou menos, de idade. E meu pai, costumeiramente, me dava uma mesada semanal, que era a conta certa de eu pagar a entrada do cinema e tomar um Guaraná. Pronto, a mesada encerrava aí, mas eu guardava esse dinheirinho para ir para o cinema todo domingo. Tenho também uma memória, eu já adulto, funcionava um cinema ali na Casa de São Francisco, assisti um clássico lá, Ponte de Waterloo, foi onde o Napoleão perdeu a guerra decisiva para a Inglaterra. E no Círculo Operário assisti também um filme, Os Mortos Andam, e eu era uma das poucas pessoas presentes, e quando o filme terminou, eu tinha medo de alma na época. E quando cheguei, olhei, não tinha ninguém na rua, dei um pique, saí. Cheguei em casa correndo, empurrei a porta, desesperado de medo. O Cine Penedo já foi um avanço muito grande, era um cinema relativamente confortável para a época e passava, além dos seriados tradicionais no sábado, tinha na terça-feira o que ele chamava Soirée das Moças, que era mais barato, e passava um seriado de Flash Gordon. Era Flash Gordon conquistando Marte, Flash Gordon no planeta Mongo, na época, né? Ele enfrentava os bandidos interplanetários já na época, né? Aos sábados tinha um programa duplo, né? Era sempre um filme de cowboy e um seriado. Os grandes ídolos da época, o cowboy era Rock Lane, era o preferido da turma.
E o seriado que fez mais sucesso foi Nioca, que era uma espécie de Tarzan mulher, né? Nioca, acho que foi o seriado de maior sucesso, que eu me lembro, né? E os filmes de cowboy eram a sensação. O grande acho era o Rock Lane, mas tinha um problema que os filmes vinham para aqui pela Penedense, que trazia, passava primeiro em Maceió e depois vinha para Penedo. E era comum o ônibus quebrar e atrasar, e os proprietários do cinema tinham sempre uma ou duas, um, dois filmes de reserva, né? E acontecia, às vezes, a gente estava lá preparado para assistir Rock Lane, e entrava o locutor, ele falava bem postado, ele dizia: "Boa noite, distinto habitué. Queremos comunicar porque por conta do ônibus da Penedense ter quebrado", aí a gente já ia marmelada. Não podemos passar a película de Rock Lane. Aí o pau cantava: "Safado, ladrão", a gente chutava as cadeiras. "E nós temos duas opções para você. Temos Gene Autry". Gene Autry era um cowboy romântico que a gente não gostava, né? Dizia: "Esse é marico, a gente não quer". Ou Opalan Cassidy, que era esse também, era, brigava com 4-5, aí a gente aplaudia, né? Optando pelo Opalan Cassidy. No sábado era a grande programação da adolescência da gente, era, a gente contava os dias. E os seriados tinham sempre o perigo da série, né? Que a gente só ia saber como o mocinho se salvava na outra semana. Isso era assunto de discussão a semana toda, cada um opinando como era que o mocinho devia se salvar. O festival era um, além do cinema, era uma revolução na cidade, né? Que de uma hora para outra a cidade se enchia de astros famosíssimos, né? Astros globais. E tinha uma participação com a sociedade de Penedo, frequentava os clubes, os bares, os restaurantes. E era uma festa, né? Eu acho, até na época, o filme era menos importante, porque eles passavam o dia todo nos clubes. E era uma festa para a gente ver Vera Fischer de biquíni tomando banho na piscina, né? E os filmes eram sempre em avant-première, né? Mas na época a gente tinha a tranquilidade, a gente sabia que logo depois ele entraria no roteiro Maceió e Penedo não demorava. Logo depois de Maceió os filmes vinham para Penedo. E muitas vezes a gente trocava ver o filme propriamente dito para ficar no barzinho com a turma, ou pelo menos olhando para eles de longe, né? Eu tinha um amigo engraçado, o Aldo, que ele tinha um sonho de conquistar a Vera Fischer. E ele se aprontava tudo, pegava uma roupa nova e ficava desfilando em frente a ela, né? E aí, "Aldo, acho que vai dar". Eu notei que ela olhou para mim de banda e tal, né? Mas ele tinha um sonho, ele tinha uma namorada que era apaixonada, ele dizia: Agora, se a Vera Fischer me quiser, eu vou para ela, eu vou para o Rio, mas volto para minha namorada". Entendeu? É um sonhador, né? Mudou a minha vida, a cidade, o Festival de Penedo, né? Porque foi aqui que eu defini o que queria fazer na vida, né? Eu estava naquele período de universidade sem saber que rumo tomar na vida, e aqui
Com o festival eu decidi que era cinema e fotografia mesmo. Isso aqui era... O festival foi uma surpresa. Foi... O festival surgiu com uma amiga me colocando uma câmera Super 8 nas mãos e dizendo: faça um filme para o Festival de Penedo que vai acontecer, eu acho que 2 ou 3 meses logo em seguida. Então eu fiz um filme chamado Reflexos e, para minha surpresa, fui premiado. Reflexos é uma ilustração para a música Reflexos na Água, de Claude Debussy, um autor francês que eu tinha descoberto há pouco tempo, estava apaixonado. Então aproveitei os reflexos da Lagoa Manguaba para fazer essas imagens às 5 horas da manhã. E eu acho que as imagens casaram muito bem com a música. E aqui em Penedo, né, ele foi muito apreciado. Mas depois da projeção, eu fui procurado pelo Bruno Barreto, que fazia parte da comissão julgadora, e ele me disse que, assim, me encorajou a continuar fazendo filmes, mas recriminou a música estrangeira e me aconselhou a abordar nos próximos filmes a questão social. E assim eu fiz. Os filmes seguintes foram sobre a Feira do Passarinho, o Carnaval, o Maceioense, a culinária tradicional, popular. Para mim foi um negócio terrível, porque eu era um jovem muito tímido e cheguei aqui em Penedo, encontrei uma plateia e depois tive que subir ao palco, essas coisas todas. Eu participei, eu acho que, de todos os festivais de Penedo. O festival era é quase que um motivo para a gente continuar produzindo, né? Para Alagoas ter uma produção regular de cinema, Super 8, Super Amador, e sem nenhum apoio institucional para a produção, né? Era muita fogueira para pouca lenha da gente aqui, sabe? Então foi uma coisa que até me perturbou, eu até adoeci depois de ter ganho esse prêmio. Tive problemas de vago simpático, coisa assim. Porque foi uma experiência muito forte. De repente eu me vi na mídia, etc. Mas foi muito bom porque definiu a minha vida. Eu venho muito a Penedo. Sempre na volta das minhas viagens ao sertão, eu procuro dormir em Penedo. Porque é sempre uma nova oportunidade para fotografar a cidade. E eu acho que para rememorar os meus tempos de glória aqui em Penedo. Lindo, uma maravilha. Era desfile de moda, principalmente dia de domingo.
Aí a porta do cinema ficava completa. Aí dia domingo eram as duas bilheteiras que funcionavam, as duas bilheterias que funcionavam. Quando era festival de cinema, eu não tenho nem palavras, que era muito bonito, viu? Ver aqueles artistas maravilhosos aqui na nossa cidade, muito bonito. É demais, me sentia feliz. E quando era filme de cowboy, Ave Maria, era uma beleza, viu? E Bang Bang, ixi, era joia, muito bom, viu? Filho, eu comecei a trabalhar, acho que em 1962, mais ou menos, viu? 1962. Acho que fechou em 1900 para 1992, que foi fechado. Triste. Muito triste de ver o cinema. O estado que está. Quantos anos trabalhei aqui? E hoje vejo sim, São Francisco desse jeito. Brincadeira, não tem mais nada. Já faz tempo, tem muita pena, né? Era o melhor cinema do Nordeste, era o Cine São Francisco. Muito triste mesmo. Quando era casa cheia, aí eu subi para assistir em cima. Era uma beleza também em cima. Mas só abri em cima quando estava cheio aqui embaixo. Aí abri em cima. Eu estou triste, meu Deus, não esperava que estava nesse estado, não. Não esperava não, meu filho, de maneira. Não esperava mesmo. Teve uma época que passou um filme aqui, eu não lembro o filme. E o barulho do filme, o pessoal pensava que era trovão. Minha filha, esse pessoal saiu aqui na carreira, a gente caiu por cima do outro. Aí eu disse, o que é? Ah, isso é o cinema que está caindo. Eu disse, não, menina, pelo amor de Deus, o cinema está caindo? Não, é o filme, rapaz. Menina, mulher, se vai perder a relógio, era pulseira, menino, eu disse besta. Depois acalmaram tudo, aí voltaram. Você está vendo o que foi? Nada do cinema? Disse que o cinema ia desabar? Chica, que o cinema vai desabar, vai acabar com a gente.
senti muito quando acabou o festival, né? Aí eu tenho fé em Deus que na volta, né, meu filho? Se Deus quiser. Eu espero, né?